pela terceira vez, né, de volta aqui em Edmonton. Eu competi aqui em 2001, fui vice-campeão mundial no paratriatlo. Em 2012 fui campeão pan-americano de paratriatlo. E agora estou aí nessa nova era do paratriatlo, né? E estou numa nova categoria, a PT3, é uma categoria que a competição é mais de igual para igual. E espero conseguir um bom resultado aí no sábado. Aí galera, estamos aqui, chegamos ontem em Edmonton, fizemos hoje o primeiro treino de transição, fizemos treinos de bike na tandem, com corrida, e agora viemos fazer aí o treino na grande piscina aí, né, de 50 metros. Estou com uma perspectiva boa aí de pódio, né, na competição no dia 30. E estou com o guia novo, né, Felipe Guedes de Santos. E estou com a mentalidade de encarar os meus rivais de outra forma, né, de competir de igual para igual. Afinal, cada prova é uma prova, né? É isso aí. Brasil! Nervosa para a prova, tá um pouquinho, porque a prova anterior que ela fez em Dallas, ela errou o percurso e agora a expectativa é grande, a pressão é grande para que nesse agora ela não erre. E antes ela não contava com a minha ajuda e agora eu vim aqui para ajudá-la e aí na expectativa que ela faça uma boa prova. Mas você vai fazer uma boa prova? Você vai fazer? Vai. A dificuldade é porque ela é surda. Então ela fica preocupada em saber o percurso, o caminho, para não errar de novo. Mas a expectativa é melhor. A gente tem trabalhado bastante na concentração para ela saber, ela sabe o que ela tem que fazer. A gente vai ela passar no percurso da prova antes, ela tem que reconhecer para fazer uma boa prova. Então, esse é meu segundo mundial, a expectativa é boa, o percurso da prova é legal, tem subida. Treino bastante pedal com subida, espero fazer aqui um bom pedal, sair bem na natação. Bom, como é o segundo, já tenho um pouco mais de experiência, quero pegar, impor um ritmo mais forte na corrida e ver se consigo buscar uma medalha. Chegamos aqui, demorou bastante para chegar, mas graças a Deus todos da seleção chegaram super bem. E desde ontem então já começamos os treinos. Estou bem feliz com o clima daqui. Diferente de Londres, a água estava muito fria, o clima estava muito frio e isso acaba dificultando com certeza para atleta convencional. Mas aqui está muito agradável e a estrutura está bem bacana também, a gente está numa piscina maravilhosa aí para treinar. A expectativa é óbvio, a gente sempre quer o melhor, principalmente representando o seu país. Espero conseguir levar uma medalha, já que em Londres eu fiquei em quarto lugar. Né? Meu segundo mundial, estou muito feliz em representar mais uma vez o meu país. Vamos ver o que vai dar aí. Valeu! É isso aí galera, estamos aqui em Edmonton para o primeiro mundial de paratriatlo, já com a nova configuração para 2016. Novas categorias, novos objetivos e a prova agora vai ser, a expectativa é muito grande de ter um bom resultado, categoria PT4 muito forte, mas é isso, daqui para 2016 é muito treino para conseguir chegar lá e conseguir a medalha para o Brasil. Vamos nessa!